Olá pessoal, beleza? É o seguinte, eu quero falar como viver de música. Eu já vivo de música há praticamente 25 anos, né? E a primeira coisa que eu vou falar é: larga mão desses vendedores de sonho. O vendedor de sonho sempre existiu, ele sempre vai existir, mas abre mão disso. E talvez eu gaste uns 4, 5 vídeos para fazer esse vídeo, então provavelmente essa vai ser a primeira parte. Porque isso aqui é um papo longo, é uma longa história. Enfim, eu fiz um canal no YouTube para pôr minhas músicas, né? Aí acabei falando, não, eu vou fazer um canal para colocar eu tocando com banda, música cover, que é mais fácil vender, de fato. Mas acabou que eu vou transformar esse canal em tudo, vou fazer review nele, porque é isso. Meu canal é, a visualização é pequena, é um canal pequeno, tomara que cresça, é o desejo de todo mundo. Mas enfim, vamos lá falar de música. Antigamente, isso eu vi o Zé Ramalho falando, e eu concordo com ele. Era mais fácil você fazer sucesso, que a coisa mais difícil na música é você fazer sucesso, do que você viver de música. Se você comprasse um violãozinho, pai, eu quero viver de música, seu pai, não, vai formar, vai estudar, era assim, né? Então, e fazer sucesso sempre foi difícil, mas era mais fácil você compor e fazer sucesso. Eu me encontro no meio do caminho, porque quando eu comecei a ser músico, né, Zé Ramalho já fazia sucesso há muito tempo, né? Eu comecei a viver de música em 1998, né? E você vê que o tempo muda. Hoje, né, a gente vive numa era que você vê a galera executando muito bem as músicas de outros, fazendo mesmo cover perfeito. Eu sou de Belo Horizonte, eu mudei para Goiânia tem 9 anos. Eu cheguei aqui há 9 anos atrás, já estava naquela ultra mega moda de cover e ainda continua. E em 98 a gente compunha nossas músicas. Então você vê que muda. Hoje tem essa facilidade. Então eu tô vendo muita gente tocando muito bem cover. E sem nada, criatividade zero. O cara, você cria um negócio, não cria. Ele toca, ele imita bem, mas não tem. Então vamos lá. Eu vou, como eu disse, pode ser uns 4 vídeos. Desculpa essa demora aqui, mas é o seguinte. Então vamos, primeira parte, viver de música. Há várias formas de viver de música. Se você montar uma lojinha de música, você está vivendo de música. Se você compõe música e vende para cantores, né? Você está vivendo de música. Se você dá aula de violão, de guitarra, de teoria musical, de piano, seja online, offline, presencial, o que for, você está vivendo de música. Se você monta uma bandinha e sai tocando por aí, com a sua banda, e dá um dinheirinho ali fazendo cover, você está vivendo de música, né? Você faz um voz violão aí, você tá vivendo de música. Só que muita gente fala, pô, mas eu quero viver, não quero ganhar uma merreca, né? Aí tem viver, sobreviver, viver bem, viver em grande estilo. Então vamos lá. Vamos supor que você toca um violãozinho, já sabe umas músicas. Primeira coisa que você tem que fazer é cantar essas músicas, porque assim você ganha um pouco mais de dinheiro. Se você for arrumar um cantor para você acompanhar uma cantora, você vai ter que dividir o cachê com essa pessoa. Então aperta um pouquinho mais. Então, como eu disse, eu estou indo, pode gastar vídeos, né? Primeira, segunda, terceira parte. Então, primeira parte é essa. Ah, toca um teclado. Cara, quantos mil tecladistas de churrascaria, desculpa falar, mas é verdade, ficava lá, tem, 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 colocava o acompanhamento, ficava só mudando. Até hoje existe isso. Então, se você toca um teclado e canta uma música, ou às vezes faz um instrumental, você consegue vender esse trabalho. Vender são outros 500, mas calma, tô indo por baixo, né? Então vamos supor, você já toca um violãozinho, né? Toca guitarra aqui, mas você toca um violão, aí você canta as músicas. Que primeira coisa que você tem que fazer? Preparar um repertório. Você tem que ter um repertório aí de no mínimo umas 2 horas e meia, 3 horas. Antigamente, no, na minha época, era 4 horas de show. Eu fui batendo o pé, os músicos também. Hoje eu não faço show mais que 2 horas e meia, 3 horas. No máximo 3 horas. E é vento e vendendo. Né? É assim, é assim. Muita gente vai desvalorizar, vai chegar e falar: não, ele toca 3, eu toco 4. Tá se desvalorizando. Ele cobra 1.000, eu cobro 100. Tá
Esse cara sofre, né? Claro que, como eu disse, pode demorar vídeos, né? Que valores são relativos e valor você tem que cobrar o que você merece. Então calma lá, né? Então beleza, você tem um violão, você tem um repertório, já meio caminho andado. Tem lugares que tem som, tem lugar que não. Então, bicho, nada de graça, não existe almoço grátis. Você vai ter que investir num sonzinho, no equipamento. O que que você precisa? Um pedestal, um microfone. Se você souber as músicas de cor, você não precisa comprar pedestal para o iPad, pedestal para partitura, você não precisa, né? Mas você tendo uma caixa de som que dê para ligar seu violão e sua guitarra, seu violão e sua voz, você já consegue tocar aí, né? Se ela tiver uma bateria acoplada ali, você consegue tocar até na rua. Mas eu estou pensando numa coisa pequena, num barzinho. Você chega na beira-mar ali, tem um quiosquinho ali que te aceita. Então, mostrando como começar a viver de música. Essa é uma alternativa boa. É, tem lugar que vai ter equipamento, tem lugar que não vai ter, como eu disse, né? Então, você tem que ter o um equipamento. É, no meu tempo era difícil, porque se você não tivesse carro, você estava ferrado, pagar táxi é caro. Hoje tem Uber, é muito prático. Hoje tem caixas pequenas que tem potência, né? E enfim, não tomam tanto espaço. Então, a primeira parte é essa, sabe? Eu acho que você conseguindo isso, você já consegue viver de música. É claro, você vai ficar rico, famoso do dia para noite, né? É um trabalho de formiguinha. Aí agora, como que você vende isso? Hoje é bem mais fácil. Na minha época, eu tinha que ir no estúdio gravar uma demo de quinta categoria, pegar uma fitinha e passar para os outros. Ou o CDzinho que foi evoluindo depois. Hoje não, você faz um vídeo, igual eu estou fazendo aqui, do você tocando, executa bem, treina bem e mostra, manda para o WhatsApp. Mas você tem que ir lá distribuir, né, vender a pizza, você tem que entregar as pizzas, que antigamente era entregar o CD, né, o disco. Então o que que você tem que fazer? Vai no bar, sem produtor, sem nada. Você vai, pede para conversar com o dono, com o gerente, quem que é o cara do marketing, da área comercial lá, quem que organiza show. Chega lá, passa seu cartãozinho, fala: olha, tô com esse show aqui, você tem espaço aí e tal. A priori, você pode dar uma promoção, né? Fazer uma promoçãozinha lá, dar um desconto no cachê, mas não é se desvalorizar e desvalorizar outros músicos, não. Né? Enfim, então, isso é o primeiro passo, cara. É, tem um repertório, saiba cantar seu repertório e tocar, pra você não precisar dividir a priori esse dinheiro. Senão você chama uma pessoa competente para cantar e você toca. Vocês dividem o cachê. Assim ganha menos, mas é mais fácil. Você tem que preocupar só com a harmonia, é um microfone só, depois futuramente você compra outro para fazer um back vocal e tal. Mas enfim, prior é isso. Saiba o repertório, toca o repertório direitinho, sai, grava umas musiquinhas, coloca na internet. Antes não tinha isso. Então coloca na internet, vai nos bares, entendeu? E vai começar. A segunda forma é igual eu, tudo eu falei no começo: pegar e estudar o instrumento, saber o mínimo, porque tem muito professor monstro, mas tem coisas simples que às vezes você sabe que você pode passar para a pessoa, sabe? Você desenvolve uma didática ali, um métodozinho, e ensina o mínimo. Fala: dou aula para iniciante, tô começando aqui. Ah, não sei ler partitura, não sei nada. Você chega lá, mas fala: ó, vou te ensinar os acordes maiores, menores, como que pega. Isso é simples. Tem gente que precisa disso. E tem uma demanda para isso, né? É, e hoje, como eu disse, hoje é mais fácil. O Zé Ramalho não estava errado, ele estava certo. Hoje é mais fácil. Você pode fazer tudo isso na internet. Inclusive, os showzinhos que a gente faz aí, a gente pode fazer pela internet. Em vez de show, eu gravo um vídeo vendo, ele vai ser monetizado pelo YouTube. Eu tô ganhando grana, põe a música no Spotify. É assim. Hoje é mais fácil viver de música, bem mais fácil. Sem contar que meu pai tinha uma banda nos anos 60, chamava Os Tigres. Eles tiveram que fazer a bateria, fazer instrumento. Depois, no futuro, que eles estavam com o Janine. Tava o Janine Thunderbird, eu acho que era. Ah, esqueci o nome do Janine. Mas enfim, olha aqui. Hoje você compra guitarra boa, barata. Tô falando que essa guitarra é barata. Essa guitarra tá longe de ser a guitarra mais cara do mundo, tá longe de ser a mais barata, mas isso aqui, antigamente era uma guitarra mais em conta, hoje as Epiphone estão mais caras, mas você compra uma guitarra boa, com qualidade. Eu tenho, né, não tô aqui ganhando nada de marca nenhuma, eu tenho uma Tajima boa, né?
É a minha guitarra mais simples, mas eu tenho a Tajima que eu já levei ela pra. Tem eu tocando ela aí no YouTube, vocês vão ver vídeo, timbre bom. Então, enfim, dá aula, rola demais de ver de música, só que é trabalho de formiguinha, devagarzinho, um aluno aqui, um aluno ali, né? Vai divulgando, começa na sua rua, né? Ah, tá difícil assim, show, compra um instrumento legalzinho, elétrico, você tem que ter um instrumento elétrico. Você tem que ter um microfonezinho, uns cabinhos legal. Não precisa ser o cabo mais caro. Cabo caro é bom, coisa cara são boas. Compra um cabo legalzinho, pluga, saca o repertório, aprenda, faz direito, você não quer mal o filme. Músico ruim, estraga o bar. Músico ruim, não volta mais. Porque hoje, você tá com a pedra ali que é 50 mil músicos. Que às vezes nem músico é de verdade, mas ele tá lá e tá no meio. Então é isso. Essa primeira parte, ela tá bem simples, né? Depois eu vou tentar aprofundar um pouco mais, principalmente, como eu disse, hoje é bem mais prático, tem marketing digital, tem internet, tem celular que filma em Full HD, né? Hoje é mais tranquilo, diversos instrumentos mais em conta e melhores, bem melhores do que os do passado, tipo aquelas guitarras tonantes, que, pô, bacana, foi uma marca, né? Uma das pioneiras aí, coitada, mas é o instrumentozinho ruim. Então é isso. E para finalizar esse vídeo, olha só que maravilha. Dá aulinha na sua rua aí, ó. Além da aula que você tá dando, pega e faz os botiquinhos, os barzinhos, que aí já é a soma. A aula mais o showzinho, tá? Então você vai começar a ganhar um dinheirinho, né? E aí você já consegue investir esse dinheiro em coisas melhores, equipamento melhor. Ou pagar sua água, luz e tal. Né? É isso, galera. Meu nome é Diogo Tabar. Tô aí, eu vou continuar com essa série que estamos aqui numa quarentena, né? Esse vídeo está sendo gravado no ápice da pandemia aí. Atualmente os Estados Unidos que está na frente, já passou a China, todo mundo Brasilzão. E parece que passou a Rússia, está em segundo lugar. Então é isso, beijo para vocês, até a próxima e até o próximo vídeo. Essa vai ser a parte 1 de como viver de música. Grande abraço. Fui!